requer muita força e disciplina na musculatura. Suor escorrendo. Olha, neguinho de Tucuruí. Deu problema mecânico na entrada, mas tá aqui. Tá aqui. É ele. Americana de Tailândia sofrendo, né, americana? É isso daí. Yuri Bike, bike na lama, sofrendo também, faz parte. Neguinho do asfalto. Esse camarada aqui tá sofrendo, gente. Esse cara aqui é batalhador, ó. Batalhador, cara. Mas ele conhece o percurso. Mas conhece. Temos mais um aqui, bike na lama, girando alto, girando alto, girando alto. Veja só. Olha só. Vai chegar lá. Olha isso, vamos na estrada, galera. Estão ouvindo, aqui com a galera misturada, Elite Master. Só a fuga. Neguinho tá vindo ali. Depois de muito tempo, sofrendo, o neguinho aqui tá poucos metros do pessoal que tava afogado. Ele, detalhe, ele perdeu a largada. Veio sozinho, deixando todo mundo para trás. E já chegou na equipe que tava afogada. É, o pessoal sofreram, mas ele chegou. Tá ali ele, lá atrás, ó. Lá atrás, chegou. Ó, daqui ele vai se juntar, vai descansar um pouco. E pelo que eu conheço, pau vai comer. Pau vai comer, e quem quiser aguentar a roda dele, que aguente, se tiver preparo. Né? Mas bora ver, né? O pessoal que assim, chegaram até aqui nessa subida íngreme. Olha só, aqui é a casa do neguinho. Subida é com ele. Lá vem ele lá, ó. Lá vem. Já chegou, encostou na galera. E daqui pra frente vai ser pau. Ele tá bom, mas ele é tá rapado. Vai revezar, gente, vai revezar. E aqui todos vão se beneficiar desse revezamento aí, ó. Olha a tranquilidade, não tá longe, não, tá bem ali? É eles, deve estar uns 150 metros aí. É vezar porque beneficia todo mundo aí, pô. Tá só segurando, tá puxando. O Marco tá lá, né? Marco tá lá. É o primeiro, mestre, é o primeiro. Bora, Ale, pega o Marco. Lá só tem dois elite. Pode perder a roda não, pode perder a roda não. No revezamento que tá ocorrendo aqui, pra tentar chegar lá no pelote. Três cidades aí, Tailândia, Abreu. Diferentes, Tailândia, Abreu e Tucuruí. Estão revezando pra chegar lá na frente, porque se interessa a eles todos, isso é interessante. São rival, mas estão unidos. São rival, mas estão unidos, né? São rival, mas estão unidos. Isso aqui é importante pra eles, fazer esse revezamento. Todos os três ganham. Pra que todos eles possam se beneficiar, né? Revezamento, outro já passou a vez. Olha só, já tá os três primeiros, ó. É vocês três que tem que ir embora. Os três primeiros, os três revezados e ir embora. É, aqui é foda, aqui, ó, já pegou a frente. Muito sofrimento, mas é assim mesmo. Muito sofrimento. O cara largou atrasado, mas tá aqui já no meio, ó. Agora ele vai só descansar, vai ver o que é que tem pela frente e vai batendo, vai demorar. Marcão aqui pegando a frente do pelote. Daqui a pouco só vai ficar três. Daqui a pouco só vai ficar três. O negócio vai estourar. Estouro da boiada. Né? Gente, é sofrimento, ó. É sofrimento. O cara aqui, não é qualquer um que pode estar aqui, não. O cara tem que ter treino. E esse cara aqui, às vezes, nem treina, mas tá jogado aqui, putando quente. No Elite e o Master. Né? Yuri Bike, doidão. Doidão tá bem, cara. Puxou muita parte. A maior parte da prova puxou sozinho aí. Né? Olha aqui o cara. Pegou a roda. Tava praticamente uns 20 minutos atrás do pelote, mas já chegou. E aqui é a casa dele, aqui é a casa dele. Lorena Xavier vem sofrendo ali, ó. Diga aí, Lorena, qual é a experiência que tu estás passando aqui? Não para, continua. Não vai desistir não, né? Tá certo. Já tá longe, mas chega lá. Olha aí, galera. Os três elites aqui. Neguinho, superação total. Aí atrás vem o Padeiro representando a Baité. E logo atrás o Dio representando o Breu Branco, né? Sofrência, né, Dio? Eita força. Tu é doido, cara. Aqui é só questão de paciência nessa subida aqui. E vamos e vamos. Subida do morcego. Essa aqui é a do morcego? É a do morcego. Começa, mas não tem fim. Não tem nada, não. Sofrência da peste, mano. Tu é doido. Tem muita coisa lá na frente.
Marcão ali vem sozinho da categoria Master. Sozinho, sozinho, isolado. Ninguém compromete a chegada dele. Só se acontecer algum problema mecânico. Até então ele é 0-1 de hoje. Ainda tem muita subida, Marcão. Galera, estamos aqui na metade da subida que dá nome à prova, Morcego. Lá embaixo vocês verem quanto é alto, olha lá. E aqui nós temos já os dois elites fugando. Neguinho liderando e Dio atrás. Já vão embora, vão deixar o padeiro sozinho, vão embora. Tucuruí e Breu aqui. Sofrência, muita sofrência. É alto, mestre. Ainda falta muito, olha. Ainda tem muito. Padeiro aqui tá sofrendo, padeirinho tá sofrendo. Lá embaixo nós vemos as meninas sofrendo aqui, não é pra qualquer um não, mestre. Aqui parece que vai pro céu, de tão alto que é. Aí mudou a história, já mudou a história. Agora tá ali os dois primeiros, provavelmente os dois que vão ganhar, se não acontecer nenhum problema mecânico. Isso mesmo, se não acontecer nenhum problema mecânico, os dois vão ganhar. Vamos trabalhar agora revezando. Estão a 300 metros de distância do terceiro colocado, que é o Padeirinho, o Neguinho. Vai puxando aqui, o Gil vai atrás, vai revezar, trabalho de regiões. Vamos embora, um abraço. É isso aí, gente, esporte é isso. Companheirismo e trabalho de equipe. Eles não são, vamos dizer assim, da mesma equipe, são de município diferente. Mas eles estão trazendo o primeiro e segundo colocado para a região. Isso interessa muito, isso é o que importa, é o que importa.